Será que não dói isso aqui, não? Ô Beatriz, não tá aqui em cima o shampoo. Amanhã. Nós não compramos aquele. Comprou, mas eu dei banho nela da última vez assim. Ah, então tá lindo. Segura aqui pra mim. Ah, tá filmando? Para o fogo, amor. Você tava aqui. Deita no chão, Bia. Deita no chão, Bia. Deita no chão rapidinho. Bia, deita no chão. Deita no chão, Bia. Ele...